Olha só, pessoal, mais um Fala Carlão, direto aqui da Agrishow. A gente está aqui na Casa do Bradesco, na avenida principal da exposição. Uma cobertura top de linha, porque hoje, ó, o povo veio em peso. Ela, faz tanto tempo que eu não converso, Natália Garcia, diretora de marketing do Bradesco, me dá a honra, porque eu acho que já fez aniversário, você não veio no Fala Carlão, já, né, Natália? Já fez aniversário, muito bom estar aqui com você de novo. Falar um pouquinho no Fala Carlão, sempre muito bom. Ele tá falando isso, mas a gente fala nos bastidores, tá? Nos bastidores a gente fala. Bom, Carlão, muito bom estar aqui, mais uma vez. Pois é, é uma beleza, a exposição tá linda hoje, um dia tá ajudando. Você tá sempre trazendo, né? Luz aqui, né? Isso, muito bom. Eu acho que a Agrishow é sempre uma feira muito importante, muito marcante, como todas as outras feiras das rotas das principais, onde o Bradesco tá participando. Onde o Bradesco traz a marca, traz tecnologia, traz negócio, traz escuta do produtor, né? Seja ele os megas produtores, os menores, os produtores familiares. Enfim, eu acho que estar na Agrishow é mais uma vez a forma da marca mostrar o quanto a gente é parceiro do agronegócio. E falando em mostrar a marca, né? Eu sempre quero ter um furo, uma novidade, o que, que vem por aí? Opa, vem muita coisa legal. Quando a gente fala de estar presente na vida do produtor rural, a gente fala de evoluções, de melhorias. A gente lançou o E-Agro, né? Muita gente já conhece o Marketplace do Banco Bradesco, mas já estamos hoje com 50 parcerias dentro do Marketplace. E a gente vai vir com uma campanha muito legal agora, Carlão, falando do E-Agro e mostrando o quanto o Bradesco tem investido em tecnologia e proximidade e formas ágeis e fáceis e seguras do produtor rural fazer suas atividades financeiras ali, né? Desenvolver seus produtos, usar CPR, enfim. O Bradesco está sempre inovando e está sempre aonde o cliente quiser que esteja, né? Porque o E-Agro está aí, vai facilitar demais a vida do produtor, mas o Tete a Tete estava com o produtor aqui agora e estava falando da amizade, da parceria, do dia a dia junto. Do entendimento, da nossa turma de agrônomos que está aí disponíveis, né, em todas as plataformas de agro do Bradesco, justamente entendendo cada região, entendendo as culturas locais. Isso é sempre muito bom porque a gente gera escuta, gera aprendizado, gera troca e o banco consegue cada vez mais atender da melhor forma o cliente final. Então é isso, até porque você sabe mais do que ninguém, né? Que a gente fala sempre, entre nós, você vem primeiro. Pois é, entre nós, você vem primeiro. E ó, falando entre nós, você vem primeiro, a gente tem a marketing, muitas vezes as pessoas até confundem marketing com comunicação. Sim. E aí, é uma pergunta que eu quero saber, porque ó, o dia a dia dessa moça, assim, é um negócio, eu fico imaginando a loucura que é. Como é que é seu dia a dia? O que está em sua responsabilidade? Me conta um pouquinho disso para a gente entender, para o pessoal entender que não é, quando vê aquela propaganda na televisão, até chegar ali tem muita água, né? Tem muita água porque, na verdade, a propaganda é o veículo de apresentação final de todo um trabalho que está sendo feito dentro de casa. Então, a gente começa com escuta de cliente, entendimento de cliente, onde os produtos, né, onde todas as áreas de serviço, de atendimento ao cliente desenvolvem formas para que a gente consiga responder esse cliente da melhor forma. E aí depois, ao longo da jornada, a gente divulga isso. E a comunicação é fruto justamente desse trabalho interno que é feito dentro de casa. Então, o nosso dia a dia é muito menos setorial e departamental. Sim. E muito mais uma linha contínua de coisas que fazem sentido para o cliente final. Então, a comunicação é a ponta final de como a gente evidenciar tanta coisa legal e tanta coisa bacana que a gente faz para os nossos clientes. Para fechar, o que é ser um profissional de marketing na sua ótica? Hoje, o profissional de marketing, acho que o profissional de maneira geral, tem que ser uma pessoa antenada, uma pessoa que gosta do que faz e uma pessoa que consegue... e que tem vontade de fazer a comunicação refletir as coisas que fazem sentido, que acredita. Então, profissional de marketing e um profissional tem que ser apaixonado pelo que faz. Maravilha. Natália, super obrigado, viu? Tá é uma craque essa Natália, conversou comigo aqui em mais um Fala Carlão super especial, direto aqui do Estando Bradesco na Agrishow 2024. Obrigado pela sua audiência, um forte abraço.